Estamos perto de uma guerra civil aqui nos Estados Unidos, no Texas. O que está acontecendo? O Texas desobedeceu as ordens da Suprema Corte. O Biden deu 24 horas para que o Texas obedecesse e Texas falou que não, e o governador do Texas já mandou os soldados do Texas para a fronteira. O Biden vai ter coragem de mandar o exército americano? Para confrontar o exército do Texas, o que está acontecendo? Bom, meu nome é Fábio. Se você não está inscrito ainda no nosso canal, inscreva-se no canal, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos para você entender o que está acontecendo aqui nos Estados Unidos. Bom, na verdade, eu não estou nos Estados Unidos hoje, mas você sabe que eu vivo nos Estados Unidos, estamos fazendo analogia, lendo. É, pesquisando o que realmente está acontecendo nos Estados Unidos. E vou tentar responder para você se vai ou não ter uma guerra civil, se o Texas desobedeceu ou não a Suprema Corte Americana, e agora os 700 mil caminhoneiros indo para o Texas, para a fronteira. 25 estados se juntaram ao Texas para proteger os Estados Unidos sob a invasão do sul tudo isso acontecendo, você vai entender tudo aqui, compartilha com seus amigos mais uma vez, dá o um seu joinha, dá uma olhada se você está inscrito no canal, se não está inscrito, inscreva-se, vamos lá, eu quero botar um vídeo para você aqui, vou tirar o som porque é inglês, mas eu vou deixar você ver o que está acontecendo aqui, olha só isso aqui, isso aqui é o governador do Texas, Ó, o governador do Texas, se você não sabe, eu já tive o prazer de conhecê-lo, se você não sabe né, eu já tive de prazer de conhecê-lo, governador do Texas. É, ele deu uma palestra onde eu trabalho, tive o prazer de conhecê-lo, bater um papo com ele. É um dos melhores governadores que nós temos nos Estados Unidos. Ele é um governador que ele, ele é na cadeira de roda, né? Muitos anos já, mas hum, ele é muito forte, muito firme em suas posições. E o que aconteceu? Vamos lá, eu vou mostrar para vocês imagens. Olha aqui, o, a Suprema Corte, o Texas botou esses arames farpados, tá vendo? Esses arames farpados. Pera aí, deixa eu botar aqui de volta. O negócio pulou aqui. aqui Você vai ver aqui ó, no, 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 no vídeo, onde ele bota os arames farpados. Olha, aqui está o governador do Texas. Isso aqui é uma, um jornal né, do, do Fox. Também aqueles arames ali em cima. Bom, aqueles arames ali, a, o Biden, a administração Biden, o governo federal, ele começou a cortar aqueles arames. Então chegou na, na Suprema Corte, porque o. O governo do Texas disse que eles não podiam cortar. Começaram a briga, chegou na Suprema Corte. A Suprema Corte decidiu por 4 a 5 que sim, o governo Biden tinha toda a autoridade de cortar. Então, eles têm o direito de cortar. O que os juristas americanos estão decidindo é o seguinte: a Suprema Corte nunca ordenou ou proibiu o Texas de qualquer coisa. A Suprema Corte simplesmente disse. Que o Biden, o governo Biden, tem todo o direito de cortar o arame. Mas em nenhum momento disse que é proibido o Texas colocar mais arames. É proibido o Texas colocar arame, colocar isso ou de Não foi falado isso. O que foi falado é: o governo Biden pode cortar isso? Pode. Agora não diz que o Texas é obrigado ou é proibido de fazer alguma coisa. Então o governo Biden disse que vai dar 24 horas para que o Texas. Simplesmente saísse dali e deixasse como está. <laughs> Sendo que o governador do Texas numa uma declaração e mandou todos os soldados do Texas para a fronteira. Fábio, não estou entendendo. O que é soldado do Texas? Bom, nós temos o exército americano. E uma das branches, branches do exército seria um, um galho do exército, não sei como é que fala esse nome em inglês em português, mas um galho do exército, uma parte do exército, se chama. Aqui são os militares, no caso, que são. É como se fosse o exército estadual. Cada estado você tem o exército. O que eles chamam aqui? cara? esqueci o nome. Não. O que me chamam aqui é como é que seria isso em português? O exército do lugar seria. Para você entender, o exército estadual. Então, cada estado tem a sua força estadual que está sobre o comando do governador. Então você tem um exército e um dos pedaços do exército é esse exército em cada estado. Cada estado você tem uma força do exército. Esses soldados eles são tão bem treinados quanto os outros soldados de qualquer lugar. Antigamente esses soldados eles só trabalhavam nos Estados Unidos. A diferença era assim. Vou explicar para você. Nós temos a guarda nacional você é a guarda nacional nós temos o exército aqui o exército e junto com o exército nós temos a guarda nacional a guarda nacional eles podem agir dentro do território dos Estados Unidos o exército americano só pode agir fora dos Estados Unidos então a guarda nacional ela escuta o governador o governador ele é o chefe da guarda nacional como o presidente é o chefe do exército americano você entender. Então, por exemplo, a Guarda Nacional da Califórnia, ela está esperando o comando do governador da Califórnia, a Guarda Nacional do Texas. Então, o, o Texas enviou a Guarda Nacional para a fronteira para proibir a invasão. Muitas pessoas dizem que já entraram entre 7 a 8 milhões de imigrantes ilegais na fronteira. Isso é um absurdo total, uma destruição dos Estados Unidos de dentro para fora. Então, o Texas falou: enough is enough, mandou os soldados. Agora, então, vamos lá, primeiro ponto. O Texas desobedeceu a ordem da Suprema Corte? Não, porque a Suprema Corte nunca proibiu o Texas de colocar os arames farpados. Tanto é que você pode ver aqui nesse vídeo que uma vez que o, o, o desgoverno Biden deu 24 horas para que o problema fosse resolvido, na verdade, olha só, ele foi lá e coletou até mais. Olha só, aqui está o governador do Texas dizendo que ele está cagando para o Biden e ele vai mandar a Guarda Nacional, né, o Exército do, do Estado. Para a fronteira para colocar os arames e impedir que os imigrantes ilegais entrem. Aqui, ó, aqui você vê os soldados colocando os arames nesse momento. Eles estão ali em cima colocando os arames, preparando ali. Ó. Aqui você tem os 25 governadores que estão junto com o Texas, dizendo: Texas, você tem todo o direito de fazer isso, e Biden precisa resolver esse problema. Então é isso que está acontecendo. Então vamos lá. Como eu falei para você, não desobeu a ordem da Suprema Corte. Simplesmente obedeceu. A Suprema Corte nunca falou que ele não podia colocar mais. Ela simplesmente falou que o Biden podia cortar. Agora, o Biden ficou puto, deu 24 horas e falou: Nós vamos para Texas se você fizer isso. A pergunta é, o Biden vai ter coragem de mandar o exército americano para enfrentar o exército do Texas? Isso daria uma merda. E sem contar que isso se espalhou e agora nós temos 700 mil caminhoneiros indo em direção ao Texas. Pessoal, 700 mil caminhoneiros. Caminhoneiros da Califórnia, caminhoneiros de todos os Estados Unidos. Quem é que aqui? você lembra da manifestação dos caminhoneiros que foram para Canadá? Você lembra disso? Que no Canadá chegou um montão de caminhoneiros americanos para ajudar o Canadá naquela situação? Tá bom. Caminhoneiros canadenses chegando para o Texas, caminhoneiros dos Estados Unidos inteiro. Cara, são 700 mil caminhões indo em direção. Pessoal, é muita coisa. Tudo indo para a direção do Texas, dizendo que vai ajudar a, se, a proteger a fronteira dos Estados Unidos. Ou seja. O, o Biden está com um problemaço em sua mão. Vamos entender. Então, Fábio, você acredita que o Biden vai fazer alguma coisa? Não. O Biden está num xeque-mate. é ano de eleição, ele está com muito problema, a população americana está P da vida com essa invasão que está acontecendo, ele está dando cada vez mais força ao Trump. Mais e mais as pessoas começam a mudar do Biden e começam a dizer que o Trump era melhor. O Trump ele tinha algumas coisas, por exemplo, quando um imigrante ilegal chegava na fronteira, ele tinha que parar e ele tinha que ficar no Texas. Amém. Desculpa. No México. Ele não entrava nos Estados Unidos. Ele ficava no México para resolver os papéis. Se resolvesse, ele entrava. Entendeu? E essa, você sabe que eu sou um conservador que venho daqueles ensinamentos libertários, né? E esse era um dos grandes problemas que eu sempre tive com os libertários. Os princípios libertários, eles não acreditam em fronteiras. Eles acham que um país não é uma propriedade privada, como um país não é uma propriedade privada, então qualquer pessoa tem direito de entrar em qualquer lugar sem que ninguém impeça. Só que o problema da visão libertária é que. Essas pessoas estão entrando e nós teremos de sustentá-la. Então não é que, por exemplo, eu quero que essa pessoa venha para minha casa. Isso não é verdade. Eu não quero. Quem quer é o Estado. Então a visão libertária está completamente equivocada. Nenhum americano está abrindo a porta para que essas pessoas venham de maneira ilegal viver na casa delas. Na verdade, a maioria dessas pessoas ninguém conhece essa gente. Tá chegando, a gente não sabe se é bandido, não sabe se é pessoas do bem, pessoas do mal. Ninguém sabe quem são. Então ninguém tá abrindo a porta para ela entrar. Então a visão libertária nesse aspecto é muito falha, né? Porque não, não, deve, não deve haver fronteira, tá bom? Não tem fronteira, então que vai pagar para eles? Então, eles chegam, o Estado vai tomar conta deles. A visão libertária não teria um Estado. Então, quem tomaria conta deles? as pessoas? Que pessoa? Ninguém ia tomar conta deles. Então, eles ficam Vão ficar na rua, até morrer na rua? Qual seria o. Então, por isso que eu saí dessa visão libertária, porque tem alguns pontos do, dos libertários que simplesmente eles são. Ah, não dá para continuar. Não existe no mundo de hoje, né? Não existe. Então esse que é o grande problema. Então, esse é o grande problema do lado libertário, por isso que a gente tem que pensar duas vezes nessa questão do libertário. Muitas coisas são boas, mas existem uns pontos que não dá para você continuar sendo libertário. Então por isso que você tem que pular para o conservadorismo, que é um libertário que tem equilíbrio. É um libertário com equilíbrio. É um estado do tamanho certo. Entendeu? São regras Lógicas, né? Você tem que ter uma fronteira, a fronteira tem que estar respeitada. Você tem um bando de. Você vai deixar com que os russos entrem na Ucrânia porque você não acredita em fronteira. Ah, é desde que eles entram sem guerra, tá bom, então os russos que entram sem guerra, mas chegam lá dentro, como é que você vai saber o que ele vai fazer lá dentro? São russos, então você tem que proibir. Mas proibir por quê? Então eles, eles pecam nessa visão, né? eles pecam nessa visão dos libertários. Então tá chegando 700 mil caminhoneiros, isso é verdade, fato, é jornais aqui dizendo isso, 700 mil caminhoneiros chegando, uh, vão lutar para proteger a fronteira, então a pergunta é, Fábio, então nós teremos um, uma guerra civil? Não acredito que teremos uma guerra Civil, tá? Por quê? Porque nós temos que entender que a direita tá jogando o um jogo político também. Também. Porque o Trump tá se aproveitando com isso. O Trump, ele tá botando fogo ali porque ele se beneficia com isso. Um, uma, uma suposta guerra civil, algo próximo à guerra civil, seria uma vitória esmagadora do Trump, porque ninguém mais aguenta o Biden. O Biden conseguiu guerra em tudo quanto é país e agora uma guerra dentro dos Estados Unidos. Então seria muito prejudicial. Já é, essa questão da fronteira já é muito prejudicial ao Biden. Muito prejudicial, porque está prejudicando os negros, os latinos, e são pessoas que normalmente votam para o Biden, mas esses são os que mais estão se prejudicando. Então o Biden está perdendo. É, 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 essa visão e, e os democratas eles não conseguem agora reverter o que eles começaram eles começaram com o negócio de abrir as fronteiras deixa tudo entrar vira zona e agora como eles conseguem reverter isso porque o governador do Texas fez uma jogada sensacional, encheu caminhões, encheu ônibus de imigrantes ilegais e mandou para os estados que são democratas. Chegando nesses estados, os democratas ficam pé da vida e querem brigar. Mas aí é aquela hipocrisia: você querem brigar, mas você não quer fechar a fronteira? Não faz sentido. Leva ele para a sua casa. É igual no Rio de Janeiro, no Brasil, quando você tem aqueles protetores de bandido, né? Quer, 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 você vai ele para casa, não leva para casa deles. Para casa deles não leva, existe o um limite. O limite é soltar para sua casa, para casa deles não. Então, normalmente é isso que acontece. Então, eu não vejo uma guerra civil, mas eu vejo a direita se aproveitando desse desastre que é o Biden, vão tentar impeachment aqui aqui não é o um secretário, né? é, Seria seria o gabinete, o gabinete responsável pela essa questão da fronteira, da imigração estão tentando impitimar o, o, o rapaz, né? A, a Kamala Harris supostamente que está responsável por isso, mas ela é uma incompetente, ridícula, que ninguém ouve. Então vão tentar impitimar esse cara. É, tá uma confusão do caramba. Imagina os dias chegando, com os caminhoneiros chegando, o exército, né, a Guarda Nacional em peso no Texas. Eu quero ver o que mais vai acontecer. Não acredito que o Biden terá coragem de mandar os soldados, né, para bater de frente com o Estado, acho que isso aí seria, cara, seria catastrófico o tiro no pé que o Biden daria. E eu falo pra você: eu morei no Texas por algum tempo, conheço o Texas muito bem, e eu sempre falei pra vocês: o povo do Texas é diferente. Eles, aqui nos Estados Unidos, a gente tem o que a gente chama de Pledge of Legi, Seria Pledge, como é que seria Pledge em português? Pledge seria, seria juramento, eu acho. Of Alliance seria Splash of Alliance? Deixa eu ver como é que fala. Seu é português é juramento de fidelidade. Então, aqui nos Estados Unidos, uma coisa muito comum que nós temos nos Estados Unidos, quando se torna cidadão americano e todos os soldados, policial, etc., eles fazem o juramento de lealdade, né? de ser leal aos Estados Unidos, de ser leal ao país americano. Né? Então, o que acontece no Texas? Você faz duas, dois juramentos. Você faz o um juramento de ser leal aos Estados Unidos e depois você faz um juramento de ser leal ao Texas. Então você é leal ao Texas antes dos Estados Unidos. Então o texano ele é muito leal ao Texas. Então meu amigo. O Texas quer se separar dos Estados Unidos, essa é uma outra história, a gente pode contar para vocês depois. Existe um movimento separatista que quer separar o Texas dos Estados Unidos, e a grande verdade é que isso é uma, uma interpretação errada da Constituição americana. A Constituição americana diz que Texas pode se separar. E por esse motivo, eles acham que se separar quer dizer se separar dos Estados Unidos, mas na verdade a Constituição americana diz que o Texas pode se separar entre si, ou seja, ele é um Estado que pode se dividir em cinco estados. Então, o Texas poderia amanhã se tornar cinco estados. Né? Seria bom demais, porque nós teríamos aí provavelmente dez governadores, ou seja, oito, a mim, desculpa, oito senadores a mais republicanos, né, seria uma lavada e nós finalmente passaríamos o número de senadores, mas o Texas não vai se dividir, não vai dividir em cinco, porque, o que é constitucional, mas não vai se dividir saindo dos Estados Unidos, ainda que eles tenham esse movimento separatista, tem tudo isso, então o Texano, ele é muito nacionalista, então isso aí tá deixando eles com Nervo a pé da pele e é perigoso, é perigoso porque vai estar todo mundo ali. Você sabe, esse povo é totalmente armado. O Biden é incompetente. O, o mais engraçado é que o Biden deu 24 horas, as 24 horas acabaram. E o que aconteceu? Nada. E agora, o Biden vai mandar o jogo? Vai mandar alguém? Não vai. Aí, mas ele desobedeceu? Não desobedeceu. Eles cortaram o arame. Eles não falaram que o Texas está proibido de colocar mais arame então basicamente o que aconteceu o Biden ganhou na, na Suprema Corte para cortar cortou o que tinha cortar eles botaram mais e pronto agora o Biden não tem acesso ali então o negócio está ficando feio mas, como eu falei para você, não acredito que vai ter uma, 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 uma guerra civil, está longe disso ainda. O Trump vai usar isso para o seu benefício, como deve usar, tem que usar. Nós, nós da direita precisamos aprender com a esquerda, o jogo político é um jogo sujo. E você não pode querer jogar limpo com quem joga sujo. Existe essas estratégias. Então a estratégia é ele joga um sujo, nós tivemos oportunidade como essa de você ganhar a opinião popular, você vai e joga sujo. Mostra mesmo, bate de frente, fala em guerra civil, fala em uma possibilidade, fala em todas essas coisas, e é o que o presidente Donald Trump está fazendo nesse momento. Ele está dando todo apoio ao governador do Texas, disse: se presidente, ele vai fechar as fronteiras, se presidente ele vai fazer o que ele fez antes, ou seja, o, o, o imigrante ilegal ficará do lado do Texas e não poderá passar lá dos Estados Unidos. Eu acho que consegui responder aí a maioria das suas perguntas. Se você tiver alguma outra pergunta sobre esses acontecimentos, manda mensagem pra gente aí, vou tentar responder a todos vocês, tá bom? Deus abençoe a todos vocês, te vejo no próximo vídeo. Um abração, galera. Tchau, tchau.